Boa tarde, gente. Começando mais um Vitrine Regional pela TV Brodowski, TVE, canal 31 em UHF e pelo canal 9 da NET Sertãozinho. Está aqui do meu lado aqui o Viana, proprietário do estúdio Viana Áudio Estúdio, que vai contar para nós um pouquinho dessa história aí, desse estúdio que tem uma história bem longa, na verdade, né? São muitas produções. Conta pra gente. Boa tarde, Viana. Boa tarde, Luciano. Boa tarde aí a todos os ouvintes do Vitrine Regional, né? É um prazer recebê-los aqui no nosso estúdio. A nossa história é... Eu sou um dos donos, né? É eu e o meu sócio, Jean Gelotti, que é o produtor musical, e eu sou o produtor artístico. Começamos, já estamos aí com 12 anos no mercado, já produzimos aqui mais de 200 cantores, né? Temos aí, creio que mais de 1 milhão de cópias vendidas, somando ao todo, né, com certeza. E é isso aí, estamos aqui fazendo esse... maioria, mais de 95% são tudo gospel, né? E Vitrine Regional está sempre apresentando um videoclipe. E agora a gente vai de clipe para vocês aí. Logo, logo mais tem o nosso Viana contando mais um pouquinho dessa história aí. Simbora de clipe? É segunda-feira, tô na madrugada. Várias mulheres, várias baladas. Acendo um cigarro e peço outra bebida. A minha companhia hoje é a Raíssa. Vamos embora pra outro lugar, onde ninguém vai nos encontrar. Entra no meu carro e fecha a porta. Na pista é nós que tá a 300 por hora. Ela tá vazia, fria e sombria. Dentro de mim surgiu uma agonia. Parei para refletir e me toquei que na cocaína eu me afundei. Devo parar ou continuar? Aonde essa estrada deve me levar? Pro caminho feliz, pro caminho infernal. Só sei que a Raíssa é sensacional. Legal, na moral, a mina é top e tal. Sorriso contagia com seu corpo sensual. Seu telefone, eu nem sei. Só sei que nessa mina eu me amarrei. Mulheres, carros, bebidas é o que eu quero. Viver a minha vida, o sistema é sério. Espero todo dia viver assim. Não venha então querer cuidar de mim. Sei o que eu quero, sei pra onde vou. Não venha me falar o que é o amor. Amor é só de mãe, vê se me entende. Presta atenção pra ver se compreende. Concordo com você também, penso assim. Podem falar o que quiser de mim. Tintim, um brinde, solta o som, eu quero ouvir o grito da galera louca a curtir. Ei, melodrim, saia daí e vamos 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 curtir. Vamos curtir, vamos se chocar. Demorou, gata, pra se entregar. Quase na reta final, o indivíduo se aproxima. Gritou meu nome, baixou minha autoestima. Disse então, pra mim mudar de vida, que o Senhor Jesus se aproxima. Parei para refletir e me toquei. Jesus me deu uma chance pela última vez. Vou voltar e me lançar no amor do Pai, que nunca vai me abandonar. Pois o caminho da fé é sobrenatural e nesse história, eu dou um ponto final. Ei, melodrim, saia daí e vamos curtir. Ei,
frente dos meus olhos. Com 16 anos de idade, eu engravidei e fui abandonada pelo pai do meu filho, porque ele não queria aquela criança. Amargas lembranças carrego dentro do meu coração, mas Deus me estende as suas mãos. Lágrimas, lágrimas molham o meu rosto, e junto dela vem o desgosto, amargo pranto dentro do coração. Ferido está e também cheio de ilusão. Decepção invadiu meu coração. Não tenho forças para me levantar do chão, mas o Senhor é a minha salvação. Por isso vou fazer a minha oração, crendo que Ele me trará o seu perdão. Pois pequei contra quem me estendeu as mãos. Agora o que me resta são as lágrimas. Longe da igreja, longe da minha casa, irei voltar enquanto há tempo e aproveitar meu arrependimento. Consequência do tempo me afastar do Senhor. Longe da igreja, longe do seu amor. E o inimigo com certeza pode crer que me cercou. A vida do meu filho ele quase arrancou. Grávida, jogada, humilhada, maltratada. Longe da igreja, longe da minha casa. Todo dia uma pancada. Eu levava os vizinhos, meus gritos eles escutavam. Agora estou prestes a morrer. Espero que o Senhor não me deixe perecer. Lá estava eu, ninguém se mexe. Uma sala de parto, o doutor se aproxima. Em 20 minutos, nasce uma vida. Minha chance de recomeçar. O dom de amar, cuidar e zelar. Ensinando meu filho a Deus adorar. Pois mesmo sofrendo, tem que lutar. Deus enxuga a sua ferida, o Senhor cicatriza. Erga a cabeça e dê a volta por cima. Do trono dizendo: eis o tabernáculo de Deus com os homens, Deus habitará com eles, eles serão povos de Deus, e Deus mesmo estará com eles, e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e a morte já não existirá, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. Você sintoniza a F3 TV, canal 31 em UHF. Temos uma programação familiar e estamos presentes em mais de 30 cidades da nossa região. Continue conosco. Muito obrigado. É isso aí, estamos de volta, gente. E lembrando a todos os artistas da região, todas as bandas, cantores, solos, gospel, de todos os estilos musicais. Quer fazer o seu videoclipe?
Liga para a nossa produção aí, o número está aparecendo aqui embaixo aqui. É só ligar, falar com a nossa produção lá e marcar um horário com vocês lá, que a gente vai atender com o maior carinho, vão fazer seu videoclipe e vai ser apresentado durante os nossos programas, tá certo? É isso aí. E voltando a falar com o nosso companheiro Viana, que tem uma história longa, que já já ele vai contar um pouquinho da sua trajetória lá atrás. Mas agora a gente vai falar do Pro Tools, que é um programa que vocês usam aqui também, né? Fala um pouquinho, o pessoal tem preferido esse programa pela qualidade? Com certeza. Nessa parte aí, quem poderia falar melhor é o Jean, né, meu sócio, porque é ele que cuida dessa parte. Minha parte mais é a parte inicial, a parte de preparação de repertório. Mas nós temos aqui o Pro Tools, temos os aparelhos aqui de voz, né, uma sala bem acústica. E graças a Deus aí já fizemos muitas bandas também, muitos cantores que hoje têm assim um nome até, graças a Deus, respeitado no mercado, e estamos aí. Gente, tem peso o estúdio Viana Áudio. Estúdio tem peso, você pode vir aí conferir, que a qualidade é boa, viu, gente? E vamos fazer mais um pouquinho de clipe para vocês aí, vamos tocar mais um videoclipe e logo em seguida a gente volta para mostrar um pouquinho daqueles artistas que gravaram aqui, tá certo? Simbora de clipe! Depois da curva da estrada, há uma velha morada, a mais antiga da região. Morava ali a cabocla mais bonita, a filha de João e Rita, minha flor, minha paixão. Olha o mourão que sustentava a porteira, que era nossa brincadeira. Ali o tempo não passava. Como ela ria quando eu soltava a porteira, numa nuvem de poeira seu vestido levantava. E a gente ia lá pra beira do riacho e soltava rio abaixo as flores que ela colhia. Porque, meu Deus, uma paixão inocente foi-se embora com a corrente. Onde está minha Maria? Desculpe, amigo, não tem como não chorar. Não devia aqui voltar, mas eu queria rever. Juro, eu pensei apresentar pro meu povo, mas vim aqui pra morrer. Desculpe, amigo, não tem como não chorar. Não devia aqui voltar, mas eu queria rever.
Juro, eu pensei encontrar tudo de novo, te apresentar pro meu povo, mas vim aqui pra revivemos as nossas horas passadas. Naquela manhã tão linda, brindava sua chegada. A nossa felicidade estava reconquistada. Você sintoniza a F3 TV, canal 31 em UHF. Temos uma programação familiar e estamos presentes em mais de 30 cidades da nossa região. Continue conosco. Muito obrigado.
Estamos de volta com mais um Vitrine Regional. E agora nós vamos falar um pouquinho daquilo lá, ó. Dá uma olhada lá. Fala para mim, Viana, o que significa para você aquele quadro ali? Ô, Luciano, é uma alegria, né? É um motivo de muita alegria, porque em 1983 para 1984, eu mudei para Brasília. Saí, havia formado em auxiliar de agronomia, e lá eu fui trabalhar no jornal Tribuna de Brasília. Do jornal eu fui para a televisão, cantei em vários programas, em feira agropecuária lá, e ali eu conheci Jesus. Estava num culto uma certa noite, convite de um presbítero, e aí ele disse: quem quer que Cristo entre no seu coração, levante a mão. E eu escutei uma voz falando: eu sei que você me quer. De repente, eu estava lá na frente, chorando e aceitando a Cristo. E Deus havia dito a mim que eu iria cantar para multidões de pessoas. Não era compositor, tinha só uma ou duas músicas só na época que eu cantava. Eu era meio assim, meio sósia do Sérgio Reis, né? Gostava muito de cantar as músicas dele. E aí, dali para cá, Deus começou a trabalhar na minha vida de uma forma assim, extraordinária. E eu, hoje eu tenho mais de 300 composições, né? E já viajei para o Japão, já viajei para a Itália e para esse Brasil afora. E como recompensa desse todo esforço, Deus me agraciou com esse disco de ouro. Atingi 100 mil cópias. E aí a NH, a gravadora, me deu então essa homenagem para mim, a 50 mil cópias dos melhores de Viana. Que história, hein? Que história, eu vou falar a verdade. Ó, não é para qualquer um não, viu, gente? Eu vou falar até pelo Garrefa, que ele tá ali atrás da câmera, ali tá dirigindo a gente aqui. É uma história bem bacana. O Vitrine Regional tá levando para vocês aí. Isso é muito bacana. A gente tem que parabenizar você aí por esse brinde que a vida te deu aí. Então, Luciano, e inclusive quero mandar um abraço todo especial para o seu amigo aqui, que está aqui com a gente, o Garrefa. Garrefa, um abraço para você. Então, Luciano, nós aí começamos, eu comecei a trabalhar, né, como cantor, fazendo a obra de Deus, pregando, cantando, e depois surgiu essa ideia de montar o estúdio com o meu sócio Jean Gelotti, e aí nós começamos a atender o povo da região. E graças a Deus já tivemos o prazer de fazer aí hoje mais de 200 cantores. E o Jean hoje está em São Paulo, a gente trabalha lá e trabalha aqui, né? Ele vem para cá, faz algumas coisas, mas a maioria está sendo feita mais em São Paulo mesmo. Aí nós fazemos aqui algumas partes, como colocação de instrumento e mais colocação de vozes, né? Porque aqui é mais tranquilo. E estamos aí, com bastante ânimo, com fé em Deus, e viajando, falando de Cristo e mostrando ao povo esse caminho glorioso que é Jesus Cristo, o único que pode nos salvar. Com certeza, com certeza. E o Vitrine Regional hoje mostrando para vocês mais um pouquinho da história do Viana Áudio Estúdio, que tem uma história longa e bonita na canção gospel, e também, e que vocês prestem bastante atenção, ele era sósia do Sérgio Reis, gente. É isso aí. E você, banda, que quer gravar o videoclipe, entre em contato com a nossa produção aí, tá certo? É isso aí, gente. Vamos de videoclipe e de moda boa, que a gente logo, logo tá de volta. Quem é esse, é meu Senhor, que domina o meu viver? Quem é esse, é o meu Senhor, que me fez renascer? Quem é esse que me leva para caminhar no céu? É só esse que me guarda pra Jesus tirar o meu chapéu. Ele enxugou minhas lágrimas, poderoso, invencível, soberano em toda a terra, é o Deus do impossível. Rasgou o véu. Tem domínio sobre o sol,
com chuva de bênção e zelo. Tem seu sonho em suas mãos, é só crer pra obtê-lo. Rasgou o véu, ó meu Senhor, pra Jesus tiro o meu chapéu. Poderoso, invencível, soberano em toda a terra, é o Deus do impossível. Rasgou o véu, tem domínio sobre o sol, chuva de bênção e zelo. Tem seu sonho em suas mãos, é só crer pra obtê-lo. Rasgou o véu, ó meu Senhor, pra Jesus tiro o meu chapéu. Ah. Estamos de volta com Vitrine Regional e agora a gente está aqui para se despedir do Viana. Viana, foi um prazer vir aqui entrevistar você com essa história rica e a gente vai embora feliz de saber que alguém tem uma história tão bonita quanto a sua de trabalho também. Então, dizer para você que foi um prazer entrevistar você pelo Vitrine Regional. Vou deixar para você aí se despedir e também falar o endereço para o pessoal de casa. Obrigado, Luciano. Eu que fico agradecido aí com o Vitrine Regional, né, por essa honrosa visita e oportunidade também poder estar falando do nosso estúdio, do meu trabalho. Nós estamos aqui no Sumarezinho, na Avenida Paranapanema, 563, Casa 11. Bairro Sumarezinho. Avenida Paranapanema, 563, Casa 11, Ribeirão Preto. E o nosso contato é prefixo 16-3633-9871. 3633-9871. Meu celular 16-99128-7251. 99128-7251. E também o meu WhatsApp, que é o mesmo número do celular. E o meu e-mail é viana.cantor@hotmail.com. Aí tem os Facebook, Viana Pedro, Viana Cantor Levita. E eu quero também completar aqui, o Luciano, que nós fazemos aqui, temos assim o acompanhamento desde o repertório até a reprodução. Então, por exemplo, se o cantor quiser, a gente dá toda essa cobertura, o repertório, a produção artística, a produção musical e também o acabamento, que é o final, né? Capa, e a gente tem todo esse trabalho finalizado, desde a gravação até a reprodução. Tá certo. Em outras palavras, assessoria completa, né? Valeu, gente. Vai ficando mais um Vitrine Regional. Sou o Luciano Reis e a gente se encontra no próximo programa.